Galera, hoje é dia 3, é 3? 3, 2. Dia 2, estou jogando com a minha amiga e com a sua graça? Suelen. Suelen, gente, é um prazer jogar com a Suelen, tá, galera? Mais tarde você vê com a gente lá, tá? Lupa na mesa versus Suelen. Galera, aqui é só brincadeira, beleza? Então, não caiu nada, a um tá aqui, será colocada quando cair alguma bola, beleza, família? E agora a vez da Suelen, tá? Vamos brincar, se divertir, fazer novas amizades. Beleza, não caiu nada, família. Ok? Então vamos. Vamos lá, não caiu nada. Ainda nada. Qualquer bola é bola por enquanto. A Sueli vai decidir o jogo. Vamos lá. Galera, é só brincar. Aí, uhul! Aí, a Sueli mata as pares, família. A Sueli mata as pares. As pares. É 12 a 4, tá, Sueli? A 10, não esquenta a cabeça, não. A 6 e a 12. Agora vamos colar o asa aqui, beleza? Muito bom. Ok. Show de bola. Aí sim. Galera, o que vale legal a diversão da sinuquinha é que você faz novas amizades. Você entendeu? Jogando, brincando e se divertindo. Essa que é a graça do jogo. Beleza? É um prazer, não tem problema, jogando a IPA não tem regra, tá? Não esquenta a cabeça. É só jogo, só brincadeira. E mais nada, família. E mais nada. Vamos lá tentar fazer um trifone ali. Sonhar não custa nada, né? Opa, não foi dessa vez. Mas bora lá. Aí, Sueli, cortada no meio, hein, gente? A probabilidade, hein? Quer ver? Olha, ela tentou, família. Show de bola. Isso! Muito bom mesmo. Bora lá pro jogo. Opa, não deu, olha lá. Deu um telefoninho, beleza? Telefoninho, vamos colocar a bolinha na boca. Suave, nave. O que vale é a diversão, família. Isso que é importante, não importa quem ganha, quem perde. Tô conhecendo hoje aqui a Suelen. Beleza? Acho que ela, se eu não me engano, ela trabalha com vinho-vida. Vocês com bebida, se vocês tiverem bar aí também, tá? Se caso quiserem pegar o contato dela, ela passa o telefone pra vocês aí, beleza, família? Tranquilo? Fica ao seu dispor. Muito bom. Vamos lá, família. O jogo permanece. E que gostoso jogar essa brincadeira, né, família? Olha, que legal, hein? Que legal, que legal. Só alegria. Muito bom. Eu confio em você, Sueli. Bora lá. Não desanima, não. É só joguinho de sinuca. Não esquenta a cabeça. Beleza? Vamos lá, família. Quase vai outra, hein? Então, você vê, Sueli? Quase. Esses quase é só alegria, hein? Ó, se der branca, vai sair uma da Sueli. Beleza, galerinha? Tô jogando com ela aqui, a regra. Ó, sai a melhor bola. Aí, agora, vai, Sueli, a sua vez. Muito bom. Aí, garota, manda ver. Olha que bolaço, galera. Se caísse, ia cair no canto, hein? Show de bola. Muito bom, Sueli. Muito bom mesmo. Muito bom mesmo. Aí, vamos lá. Vez da Sueli. Beleza. Elas têm as pares. Beleza, carinha. E curte o canalzinho da gente lá, tá, família? Sejam os inscritos. Beleza? Nossa, amigo, olha! Gente! Aí sim, hein? Você viu a pegada da Sueli? É, garoto! É show de bola! Vivendo e aprendendo! O mundo, pessoal, é uma escola! Todo dia a gente tá aprendendo alguma coisinha, você entendeu? Então, vamos lá! Olha, ela tem probabilidade de matar essa 12 no meio, hein? Será? Opa, será, Sueli? Ou então, não esquenta a cabeça não, Sueli. Vai qualquer bolinha aí. Ó, essa aqui é 12. É par, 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 par. Você tem 3, 4... Olha! Olha, família! Show de bola! Ela quase me esnuca aqui, essa danadinha, hein? Essa danadinha quase me esnuca, hein? Show de bola! Aí sim, hein? Vamos lá. Olha aí, facilitando pra Suelen. Quem sabe ela pega essa 4 no meio ou as 14 no meio. Bora lá, família. Não esquenta, não. Uhul! Vamos lá. Aí, isso! Quase mata no meio, no corte, família!
Vê se pode um negócio desse. Aí sim, hein, garota. Só alegria. Oi, Sueli, pode falar? Eu te acabei cortando aqui pelo vídeo. Ali no Sérgio também tem um monte de mesa de sinuca, né? Um monte de mesa? Não sei, até bom saber. Ah, legal. Vou aparecer por lá. Sueli, essas aqui são suas, suas e suas. Vamos lá. Família, orientando essa amiga. Não esquenta a cabeça, não. Não esquenta. Galera, errar, errou. Fechou. Ó, e eu fiquei esnucado ainda, hein? A menininha me esnucou, hein? Fala sério. Essa Sueli é do mal, viu? Essa Sueli é do mal. A menina. Ó, galera. Espirrou a bola, saia menor. Beleza? Vamos lá. Olha! Olha, me esnucou de novo, hein? Quase até 15 ali, família. Show de bola. Beleza? Ah, garota. Essa Sueli, hein? Aí sim, hein? Show de bola. Bora lá, Su. É isso aí. Lá vai ela, família. Vai ela, é brincadeira. Ó, sentiu o poder da cara da criança? O quê? Sentiu o poder da cara da criança? Muito bom. Vamos lá, família. Telefonema. Beleza, família. Bora lá. Continua esse jogo. Muito bom, família. Beleza. Olha que bolaço! A garota! Fala sério! Tá detonando. Olha o corte no meio, que lindo, família. Se liga. Se liga. Olha só, hein? Essa menina habilidosa, viu? Essa menina é habilidosa. Vai pensando que não sabe jogar. Ah, tá. Viu? Ela pega a manha logo, logo do jogo. Muito bom. Beleza, família? Dependendo agora, família, ó. Tá bisnuquei ainda, hein? Vamos lá. Tentar sair desse bico aqui. Não é fácil, não. Beleza. Ai, família, acabou. O jogo acabou matando lá no corte. Mas vamos pro jogo, termina aí. Quer jogar mais? Não, não posso. Não, não posso? Então tá bom. Beleza, galera, olha, é uma simpatia, tá? A La Sueli, fechou? Muito bom. Essas simpatias aqui, ó, vai estar lá no YouTube, hein? Beleza, galera? Dá uns likes pra nós lá. Uhul! Não é, Sueli? Com certeza. Só alegria, família.